Nesse contexto surge, né, toda também uma disputa em relação à própria questão ambiental. Desde a emergência das lutas sociais dos seus próprios povos, que vão apontar caminhos, né, de negação da destruição, mas de a emergência de outros paradigmas próprios, né, que apontam possibilidades de vida na floresta, na Amazônia, que não passa pela sua destruição, mas, ao mesmo tempo, um reposicionamento de setores e frações de capital que vão abraçar a questão ambiental como uma necessidade de revisão de alguns dos elementos da lógica de acumulação de capital, que, na relação com a Amazônia, tem fundamentalmente a marca de manter a floresta em pé, né? Mas sem significar isso uma ruptura com os elementos mais gerais que organizam a produção e a vida na sociedade capitalista. Isso que está se passando na Amazônia, né? A gente, na verdade, é pela relevância que a região tem para o próprio debate da reconfiguração do capitalismo mundial, né? Está diante de um momento onde, na verdade, é só ver aí o que está se passando nos Estados Unidos com a chamada transição energética, né? Isso que vem lá com o governo Biden, e como, na verdade, o capitalismo está diante de aquilo que numa tradição marxista, né, se chama de da busca talvez da emergência de um novo grande ciclo, que, como diria lá o estudioso russo, né, um novo ciclo de Kondratiev, né, e na verdade com uma nova revolução tecnológica que tende a ter uma duração aí de 40, 50 anos, e quem sair na frente dela, obviamente, sai com vantagens no processo de acumulação do novo ciclo que se abre. Uma das bases da expansão da fronteira capitalista na Amazônia é a produção de esquecimento. Acho que essa é uma questão fundamental, né? O capitalismo produz esquecimento porque ele se estrutura por uma ideia de progresso, de futuro, né? E nesse progresso e futuro, que como diria o Boaventura, né, alarga o presente, alarga o futuro e contrai completamente o presente e o passado. Quer dizer, a ancestralidade amazônica não cabe nessa racionalidade capitalista.